Pressionados pelo tempo e pela luta pela pandemia da Covid-19, os membros do Comitê Miss Kakwako abraçaram o desafio de realizar mais uma gala de eleição da jovem mais linda de Kakwako. Uma gala que entendemos que seja ela organizada na dimensão das condições que atualmente exige, não uma gala muito cheia em termos de público, obedecendo os critérios da biossegurança com base ao decreto presidencial da campanha da Covid, e que venha então o próximo concurso. O comitê já elegeu 18 missas a nível do município de Kakwako, algumas das quais já representaram o município não apenas no maior concurso de beleza de Luanda, mas também de Angola e do mundo. Para o professor, não existe melhor gratidão do que ver uma das suas meninas a representar Angola no maior concurso de beleza do mundo. E por isso espera ter transmitido o necessário para ter uma delas a brilhar no mundo da moda. Contudo, rezemos que ganha melhor, a gente aprende a fazer o nosso trabalho, que é prepará-las todas ao mesmo nível para que uma delas represente de melhor forma o nosso município nos concursos de Miss Luanda, Miss Angola, Miss CPLP, desculpa, aí, por aí fora.